Cremos em Deus, o Espírito Santo, que desempenhou uma parte ativa com o Pai e o Filho na criação, encarnação e redenção. Inspirou os escritores da Bíblia, encheu de poder a vida de Cristo, atrai e convence os seres humanos. Os que se mostram sensíveis são renovados e transformados por Ele à imagem de Deus. Enviado pelo Pai e pelo Filho para estar sempre com seus filhos, Ele concede dons espirituais à Igreja. Habilita a Igreja a dar testemunho de Cristo e, em harmonia com a Bíblia, guia em toda a verdade. Nisto cremos.